Fala galera, beleza? Você está no Gamer Pro, vamos jogar hoje Planet Zoo aqui no nosso canal. É ao vivo pela primeira vez, já gravei alguns vídeos, só a DLC Fala, do... galera, beleza? Opa. Você está no Gamer Pro, vamos jogar Opa. Hoje Planet Opa, vazando Zoo o áudio aqui aí. No nosso canal. Então, voltando aqui, a gente já jogou algumas vezes, temos vários vídeos aí no canal, quem perdeu, assiste, que é muito bom esse jogo. E estamos aí. Estamos na ativa, vamos só organizar aqui para começar a jogar. Vamos criar um mapa do zero. Baixei alguns itens da oficina, porque Planet Zoo demanda muito tempo, não tem muito tempo, então a gente vai usar os itens da galera da oficina pra gente poder criar o nosso parquinho, né? Deixa eu só organizar. Beleza, acho que agora tá bom. Vamos lá. A gente vai jogar no modo sandbox, tudo liberado. Eu tinha um aqui, ó, América do Sul, outro aqui também, mas é uma bosta. Vamos fazer um novo bioma. Vamos selecionar aqui o bioma. Taiga, tundra, tropical. É tropical, né, mano? América do Sul. Dificuldade fácil. Zoológico do Prozão. O Prozão tá gritando ali na Fortnite. Zoológico do Prozão. Como não faz diferença a dificuldade também, porque tá tudo liberado, tá todos os dinheiros, todos os bichos, eles podem ser comprados. Deixa eu jogar só um pouco mais decoração. Que iniciou o mapa, ó. Mapinha vem até aqui, a gente pode mexer nele. Fazer umas paradas loucas, cara. A entrada é ridícula, né? A entrada aqui é ridícula, cara. A primeira coisa que eu vou fazer, vamos mexer aqui. Nós vamos nivelar esse terreno aí. Nivelar a superfície. Acho que é isso aqui. Cara, tá muito feio. Mano, vou aumentar isso aqui também, o tamanho. Vamos tirar essas montanhas aqui. Tem que ser com suavidade, Prozão. Você tá afobado, mano. Isso. Opa, não. Quero nivelar aqui. Vamos tirar ali. Que eu achei muito feio, mano, essa entrada aí. Tá feio, hein? Nossa. Nivelar. Olha a minha nivelação. Cara, a sombra tá me irritando também. Vamos tirar esse morro aqui, na verdade, né? Vamos abaixar isso aqui. Os caras saem de uma caverna, os caras são teletransportados ali. Não sei da onde, e saem na caverna, que são os visitantes do parque, mano. Tirar tudo isso aqui, mano. Coisas que o pessoal não mostra pra você. Cara, a intensidade, mano. Pode aumentar a intensidade, cara. Pode aumentar a intensidade, velho. Esse lado aqui eu não pretendo mexer muito, mas esse lado aqui sim. Acho que ali não tem como mais, aqui, ó. Não vai ter muito o que fazer ali. Acho que aqui já tá bom, só nivelar e começar a fazer a parada. É. A nivelação não precisa ser 100%, então quanto mais tirar o morro daqui, melhor. Tranquilo, vamos tirando. A gente vai nivelando conforme for construindo as paradas. Aí, ó. Bonito aqui. Bonito, vamos trazer mais. Vamos trazer mais. Quando você gera o mapa no Minecraft, liso. Sem nada, tá ligado? Isso aqui vai ficar perigoso. Vamos nivelando. De mansinho. Epa! Fiz a cagada. Na verdade, já começa a cagada só de querer jogar, né? Um jogo que você não conhece direito. Um jogo que você mal joga. Mas agradecendo também
produtora que me deu aqui, da DLC. Eu comprei o jogo, mas ganhei os DLCs. Pelo menos isso os caras fizeram por mim. Obrigado. O jogo é da hora, mano. O jogo vale a pena os 100 reais. Beleza, agora vamos começar aqui, né? Caminho. Cara, escuridão total aqui, hein, velho? Aqui é o caminho. Aqui é a porta de entrada no nosso... do nosso parque. Que é um zoológico, na verdade. Beleza. Dá uma olhada. Belezinha. Galera vai entrando aqui. A gente tem uma parte de sol. Vamos ver se a gente tem alguma coisa aqui nos projetos. América do Sul, né? Vamos aqui no filtro. Filtro tema. Tema América do Sul. Nossa, tem bastante coisa. Então, como eu falei, tem várias coisas da oficina aqui. E tem as básicas. Cabana de vila, vila, cabana de tratadores, cabana de banheiro, banheiro grande, abrigo, abrigo, jaguar, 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 não, nem isso que eu quero. E aí, Brombet, Brotelli, Zé Pequeno? Você era o Zé Pequeno, velho? Sério mesmo? Brotalha, Zap Cannon, beleza, cara? Como que você está? Você está... já comeu ovo de Páscoa hoje? Cabela Cable Car? O que é isso aqui, velho? Deixa eu ver. Caraca, que construção é essa, Berg? Vamos lá, vamos construir a entrada. Education, quero loja, mano. Transmissão, tá, beleza. Centro de trocas, é, centro de pesquisa, casa, casa mana de vila, ainda não. Construção grande, loja grande. Já vão meter logo uma loja aqui, mano. Logo na entrada, deixa eu ver. Os caras já vão passar dentro de uma loja aqui, mano. Do lado aqui já vai ter uma loja, velho. Porque a gente também sai de dinheiro, né? Um parque que não gera dinheiro não é um parque, mano. É, tem que alinhar isso aqui. Que é aqui, ó. Certo. E prosito. Eu acho que não vai dar certo muito. Não vai dar muito certo isso aqui, não, velho. Vou rotacionar ele mesmo. Vamos rotacionar porque... nossa, pesando cagada já. Vamos rotacionar porque senão o encaixe ali não vai ficar bonito. Colocar a distância aqui, rotacionar pouca coisa. Cadê o Prozinho? Prozinho tá jogando Fortnite no PS4. Claro que lembro do Zé Pequeno, mano. Prozinho tá querendo virar pro player lá de Fortnite. Tá treinando ali, mano. Tá jogando. Bichinho só joga, hein? Bichinho joga pra caramba. Pô, mas aqui eu acho que tem que colocar loja, né? Mas vamos lá, mano. Instalações. Vamos que vamos. Filtro. Filtro tema. América do Sul. É... vou colocar um banheiro pequeno aqui. Deu, Prozão? Deu, Prozito? Vou colocar banheiro pequeno. Ok. Tá. Tivesse como colocar ali dentro, que na verdade tem, né, ó. Parte X aqui, pra não coloca, mano. Joga aqui, tem paciência, mano. Vamos fechar esse menu. Tem um pro... tem um banheiro aqui, beleza. Centro de informações tem, banheiro grande, banheiro pequeno, cabana de tratadores, cabana de tratadores, education board. Education board é legal. Vou deixar isso aqui, deste lado. Puta, mano, coloquei do lado errado. Mano, tá foda. É, não é pra aparecer assim, cara. Rotaciona. Aí. E aí, Cleiton, beleza? Tudo bem com tu?
tudo bem com tour. Aqui a gente vai colocar a árvore, vai colocar a frescuraiada toda. Deixa eu ver aqui, natureza. E eu coloco só América do Sul também, né, cara? Bioma só América do Sul, mano. Cadê? Aquático, temperado, floresta tropical. Tá bem bonitinho, velho. Certo. Isso aqui, hein, mano, ó. Templo Azteca, galera. Que top, hein, mano. Que bonito, hein, velho. Logo de cara o Templo Azteca aqui ou aqui em cima, hein? Os caras terem que vir aqui, ó. Sei lá, tipo aqui. Aqui, mais ou menos. Não, não é mesmo? Vamos deixar esse Templo Azteca aqui. Depois a gente mexe nele. Ó, tem que descer ele um pouquinho mais lá. Aqui também, ó. Nossa, não pode ser, né, velho? Pode ser. Eles vão voltar lá na entrada do parque. Colocar a cabana dos tratadores, as paradas. Vou fazer um bioma ali rapidinho. Porra, mano, vai logo. Vamos lá, natureza aqui, mano. Natureza, decoração, né? Frescuraiada aqui, o bambu. Oh. Beleza, vamos colocar um centro de informações aqui agora. América do Sul já tá. Jaguar. Era para aparecer instalações, ó. Instalações visitantes. Banheiro. Pit Shop Bar. Loja, loja grande, loja pequena, mano. Vai loja então. Não, loja grande não. Loja pequena, mano. Tem ar-condicionado ali no bagulho, velho. Tem ar-condicionado ali, aqui em casa não tenho. E ali tem, mano. Capei apertado isso aqui, hein. Vamos lá, vou apertar o Z. Tal. Não, é aqui, ó. Beleza. Mano, ficar bem apertado aqui na hora que a galera passar. Banheiro grande não, pit shop bar? Como assim, pit? Mano. Achei bacana isso aqui, hein? Vai ser aqui mesmo no canto. Tá flutuando, né? Tá flutuando com certeza, tá, mano. Trozão é foda. E agora, hein? E agora, hein? Ainda tá flutuando? Nossa, mano. Não tô acreditando que o bagulho tá bugado aqui. Tá belezinha. Agora vamos colocar uns caminhos aqui. Ué, os carinhas apareceram ali, os funcionários. O parque tá fechado devido ao corona gripe. Certo. E aqui atrás, mano? O que, que é isso aqui atrás? Aqui é só enfeite, não tem nada ali, mano. Ó, os funcionários só no rolê aí. Pá. Beleza. Vamos avançar aqui pra gente fazer as atrações. As instalações, na verdade, né? Quarentena. Sala dos médicos, sala dos funcionários. Então esse lado aqui, lado direito, vou colocar as instalações. Que é instalações de visitantes, instalações de funcionários, mano. Cabana de tratadores grandes, eu quero. Nossa, isso aqui era grande.
cabaninha de tratadores. Beleza. Centro de pesquisas. Beleza. Centro de trocas. Nossa, centro de trocas. Ah, é um banheiro, velho. Mano, vai ficar bugado assim mesmo. Tô nem aí, ó. Não tá tão feio, não. Fica legalzinho assim. Oficina. Tudo bem. Oficina maior. Posto veterinário. Isso é bom. E essencial para os bichos. Certo. Quarentena grande. Aí sim, hein, mano. Aí, ó. Quarentena. Quarentena pequena. Sala dos funcionários. Mano, a sala dos funcionários. Sala dos funcionários pequena. Vamos dar uma olhada dentro da casa, dentro da sala dos funcionários aqui, ó. Vamos ver se a gente entra aqui. Ó, os caras têm um monte de coisa, velho. Tem água, o cesto de lixo é uma tabela de basquete, tem micro-ondas ali, tem pia. Ó, tem geladeirinha aqui com imã. O... E como é o nome disso aqui? Aspirador é um elefante, a tromba do elefante ali. Se marcar, acho que tinha videogame aqui, né? Olha lá. Tem até um Xbox. Não, isso aqui é um Nintendo 64, né, velho? Os caras estão bem atrasados aí. Nintendo 64, videogame de cartucho ali e tal. Mas tem TV tela plana, né, velho? Beleza, tá bom, mano. Tá bom, vai reclamar de videogame não, mano. Senão eu vou mandar embora. É, vamos colocar plantinha aqui pra decorar, fica bem bonitito. Galera gosta de beleza, né? Planta, jardinagem. Vamos pra jardinagem aqui. Floresta tropical. Nossa, mano, tem uns negocinhos aí que... Ó. Coloca aqui, ó, as decoraçãozinhas, né? E aí, Serial Killer? Salve, cara. Vou colocar isso aqui padrãozinho daqui mesmo. Pra não ficar cru. Aí chega. Esse daqui, um matinho mais diferente. Beleza. Diz que o clique tá falhando. Ó, o clique tá falhando, velho. Não tá pegando todos. Beleza. Deixa eu ver que ar, que é plantinha aqui, mano. Aí não, né, Frazão? Ó, jardinagem, velho. Jardinagem, cara. Jardinagem, guys. Tudo isso aqui faz diferença, velho, no parque. Beleza. Ó, ficou, tá ficando bonito. Mais ou menos bonito, né? Olha, aqui tem muito espaço, cara. Aqui acho que dá pra colocar alguma coisa bacana, hein? Deixa eu ver. Vou colocar uma árvore aí, mano. Ó, os bambus aqui. Ficou bacana, assim. Não quer pegar mais. Ah, tudo bem. Tudo bem, para economizar. Não, aí vai tampar ali. Aí vai tampar o desenho bonito que tá ali na frente. Clique do mouse espalhando, ó. Pô, assim economizava o meu tempo. Além de ficar mais bonito. Pronto. Bonitinho aí. Instalações, quase ok. É, lixeira, velho. Não sei se tem lixeira aqui. Vamos ver aqui, lixeira. Porra, lixeira da sul-americana. Olha que bacana, mano. Top, hein?
colocar bastante lixeira, porque em parque, em zoológico, é muito lixo, cara. Os caras, os visitantes geram muito lixo. Aqui vai ficar zoado. Lixeirinha aqui. Beleza. Tira aqui. Sul-americano. Instalação dos funcionários, tá? Tá ok. Vamos para lixeiras, bancos e... Opa! Bancos, mano, que legal. Só que não tá aparecendo nada aqui, né? Aqui tá digitado aqui, ó. Cabeção, mano. Rosão, doido. Banco de piquenique. Mesa de piquenique, né? Isso eu não sei se o visitante vem aqui, velho. Acho que não. Não vem, isso aqui tem que ser colocado em cima do piso, ó. É complicado. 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 Ai, meu Deus do céu. Buga não. Bugou. Vamos aumentar a largura. Não vai pegar essa largura nunca, mano. Não vai pegar essa largura. Só pegou. Ficou aí, ó. Zoadaço. Ficou zoadaço isso aqui, mano. Ah, até que ficou bom agora. Ah, beleza. Eu não gosto muito disso aqui em live, tá ligado? Demora pra caramba, mano. Agora vamos... Terrário de animais. Beleza. Instalação dos visitantes. Banheiro, loja. Pet shop bar. Água e luz. Não tem. E esse aqui. Energia. E uma bomba d'água, mano. Beleza. Bomba d'água pegando geralzão aqui. Entrada do parque tá ok. Tá quase ok, né? Vamos voltar pra construção. Ficar filtro aqui. Tema América do Sul. Temos essa instalação Aztec Tema aqui, a gente já colocou um desses. Placas. Cable Bar. Nossa, esse aqui é top. Pit Shop Bar já colocamos. É, esse aqui é do Jaguar. Nossa, chega a dar lag, mano. Mano, instalação do Jaguar isso aqui. O cara é grande demais. Grande demais, mano. Porém, não vou colocar ele. Muito grande. Dashboard. Endereços. Vamos aqui em projetos. Vamos ver o que a gente tem aqui. Esse é grande. Esse aqui é grande também. É enorme, mano. Esse é até bonito, hein? Deixa eu dar uma olhada. Mas é muito grande, velho. Não tô vendo nem onde que é a entrada. A entrada é aqui, eu acho. Entrada do tratador. Será que cabe aqui, velho? Vamos chegar perto. Nossa, tá top. O cara que fez, parabéns. Ficou top ele, hein? Será que aqui? Aqui? Deixa eu ver se não vai ficar muito alto. Se ficar baixo o muro aqui assim, ele vai pular e vai vazar, mano. Então vou ter que aterrar o bagulho aqui, ó. Não faz sentido aterrar, mano.
A não ser que eu gire, né? Pois não. Gira ele. Deixa aqui, ó, para os visitantes, assim. Será que assim dá para os visitantes verem legal? Acho que dá. Ó, ele foi projetado mais alto aqui, velho. Esse lado. Porra, aí é foda, hein? Não. Não. O eixo global. Não, muito grande, mano. Vamos em outro. Vamos ver isso aqui. Templos de ruínas. Tá, aqui é top. Aqui dá pra usar aqui, ó. Não quero ter muito trampo, não. Tem, isso aqui leva horas os caras pra fazer uma decoração perfeita. Vamos abaixar. E aqui, ó, vai precisar de aterramento. Certo? Ó, vamos aterrar aqui pra ficar como se tivesse construído top, topzera do nada. Vamos lá. Nossa, tá grande, hein? Tá bom assim, mano. O tamanho tá muito grande aqui. Beleza. Aí, não é possível encontrar uma sala de funcionários. Ah, vocês são chatos. Calma aí, pô. Nem tá funcionando o parque aí. Ó. Já era, mano. Já era. GG aí, ó. Decoração. Não é possível encontrar uma sala de funcionários. Eu sei, cara. Vamos fazer um habitat nós mesmo? Será que tem um habitat aqui na América do Sul? Ó, abrigo 12x12. Abrigo. Ai, tá. Não faz isso não. Esse foi o que a gente acabou de usar. Esse aqui é de lhama. É muito grande, mano. Você podia fazer um pequenininho, né? Mano, olha o tamanho desse. Pega tudo. Aqui é do jaguar, jaguar. Cupinzeiro natural, pequenininho. Um abrigo pequeno, super pequeno, mano. Ah, vamos fazer isso aqui mesmo. Vou colocar uns bichinhos aqui. Beleza. Ok, abrigo, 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 abrigo. Vamos jogar um pneu aqui, um pneu pequeno. Isso aqui. Tá. Deixa eu fazer a parede, mano. Fizeram um de vidro agora que dá pra ver de um lado e do outro não dá. Isso eu achei top pra caramba. Já foi, né? Já foi. Caminho dos funcionários aqui. Tá muito grande.
Mas vamos colaborar? Cara, só quero mover o bagulho. Isso. Beleza. Aí. Pronto. Agora vamos colocar o bicho. Vamos procurar. A viagem é importante, requer atenção. O que é? Nardinho e do pré-vendedor. Não foi possível encontrar uma saída. Vamos ver. Tá, vai passar logo sem saber. Vocês também, mano, enche o saco, cara. Calma que nem abrimos o parque, pô. É. Os caras estão enchendo o saco. Vou comprar bicho aqui, velho. Finanças animais. Mercado de animais. Não precisa veterinária, precisa mecânica. Tema da Índia, tudo concluído isso aqui. Lucro visitante, visão geral. Troca de animais, pô. Que bicho que eu coloco aqui, mano? Um bicho do lhama? É lhama que fala? Anta, antílope, avestruz, visão, bongo, camelo, cabra, macaco, elefante não. Mano, girafa, acho que dá ruim ficar com a girafa aí. Hiena, popoto, javali, leopardo, olha aqui, achamos um bichona aqui, 200 mil reais, não dá pra comprar, isso aqui dá, vamos adotar essa aqui, mostra colocar um leão junto. Pô, só dá pra comprar uma, velho. Não tem mais. Tá bloqueado. Leão sem a galeia. Isso é louco. Apelo, preço. Que apelo. Grade, filtro, tempo e espécie. É, o anúncio expirou. Tem que atualizar. Né? Vamos ver se aparece outro aqui. Apareceu. Mais um. Esse aqui são bichos de outras pessoas que estão vendendo. Beleza. Vamos ver aqui. Troca de animais. É, cadê os ossos? Armazenamento de animais. Pode mandar pra nós aí, né? Troca de animais. Pode enviar para nós aqui. O habitat, o que, que aconteceu aqui, habitat? Ai, que bichão preguiçoso. Aí, vamos lá. A gente tem que colocar um laguinho aqui, alguma coisa pro, pro bicho. Tá muito grande. Assim, beleza. Vou colocar uma água aqui. Nossa, ficou baixo demais, mano. Caraca! O que tá acontecendo? Vou ter que tirar a água, mano. Quero colocar uma aguinha aí pra rapaziada. Quem tem cidade tá demais também. Não dá. Vai ficar assim, o bicho vai cair aí dentro desse buraco. Tá bom, mano. Cadê o bicho? Tá vindo ou não? Não sei se o bicho chegou no zoológico. Sem limite. Tá, beleza.
tá não, no 2, é troca de animais, zoológico. Vamos vir aqui. Instalações, pesquisa mecânica, pesquisa veterinária, funcionários, animais. Pode mandar, mano. Você também, tem 9 anos já, mano. É duas fêmeas. Vamos aqui habitar. Coloca a lhama. Tipo de bicho, de tipo de brinquedo que ela gosta. Colocar um bebedouro de água. Comedouro de bambu. Baixo aqui, né? Enriquecimento, cheiro de sangue, né? Colocar esse bicho aqui. E eu acho que eu fiz cagada. Os bichos não vieram, não. Vamos ver o que tá acontecendo aqui. Vendedor, vendedor, não. Sala dos funcionários, instalação sem energia, instalação sem energia, beleza. Por isso que tá a quarentena aqui, tá sem energia, mano. Quarentena é salona ali. Colocar energia atrás dela, da instalação. Instalação elétrica, não tem água e luz, né? Um painel solar aí, Berk. Pronto. Vocês têm energia, agora vocês vão poder usar o usar a parada. Armazenamento de animais. Vai mandar ou não vai? Isso aqui não se reproduz mais não, tá velhinha, tadinha. Vamos ver se eu acho mais uma. Rena, velho. Urso, zebra, óxido do cabo. Não. Cara, tá sem energia aqui. Casa das Aranhas, mano, isso aqui é top. Como faço pra tirar isso? Vou colocar ela aqui. Ixi. Cagada, hein? Descagada, hein? Fiz cagada, hein? Fiz cagadinha. Abaixar. Para trás. Vamos rodar aqui. É, só tem um pedaço ali que tinha comido, né? Pô, não trouxe o bicho ainda, velho. Cadê os caras, mano?
Vamos lá, instalações de energia. Vamos ver aqui. Onde precisa de energia? Esse daqui e aquele ali. Certo. Vamos lá. Tem energia, então toma. Energia aqui. Energia aqui. Certo. Vamos ver aqui, animais. Um zoológico. Eu abri o zoológico, né? Campanha de marketing, nenhuma. Animal, mais interessante do zoológico. Relatório de expansão, ver relatório, nada. Gráfico, visitante, satisfação, ainda não vem ninguém. Horário e funcionamento, 24 horas. Imposto, satisfação zero. Finanças ali só indo pro saco. Porque ela ainda tá no centro de trocas, mano. Aqui, beleza, agora vai, hein? Pronto! Vamos pro próximo bicho. Beleza, aqui nossos bichos. Habitat, dados da espécie, blá blá blá. América do Sul. Não vai achar nenhum bicho aqui, né? Com o nome de América do Sul. Tem as aranhas, tem essa parada aqui. Esse bicho aqui é bonito demais. Informações do bonobo, grande bonobo. Cadê o bicho, mano? Que não chega logo. O que eu fiz de errado no meu parquinho? Que meu outro parquinho tá bombando de gente. Vou puxar meu save do outro parque que tá funcionando e colocar aqui. Limite, beleza. Troca de animais. Vamos comprar mais um animal, urso polar, tigre, tanambuá, rinoceronte, tanambuá é bom. Tanambuá bandeira, esse é BR, né? Vamos adotar. O outro já tá transferindo, esse aqui tem que transferir. Enviar pro zoológico. Pode vir pra cá. Tanambuá, pode enviar pro zoológico. Vai mandar aqui, acho que vai dar treta. Coloca esses bichos junto. Com certeza vai dar treta. Vamos adiantar aqui pra ver se vem logo. Quarentena foi instalada? Acho que é por isso, mano. Mano. Quem é quarentena? Tem. Instalei, tá ali. Ineficiente, por quê? Lotação 24. Funcionários nenhum. Beleza, vamos construir. Vamos contratar, né, mano? Habitat. Visitante. Pesquisa, veterinário, funcionários. Por isso que a gente não vai pra frente, né, mano? Vamos contratar aqui. Tratador. Vai mais um. Beleza. Esqueci de contratar os caras, mano. Vacilo, velho. 3 mecânicos. Segurança, só 2. Acho que por enquanto tá bom. Vendedor, mais uns 2 aí.
Veterinários. Três veterinários. O que mais? Zelador. Pra limpar o bagulho. Vai trabalhar, gente. Agora sim, abriu, mano. Abriu! Estreou, os bichos tá junto aqui, mano. Acho que vai dar treta, hein? Vai dar treta, tá no rápido. Estamos aqui com o nosso Yama, mano. Que bichona bonita. Vamos ver a visão da Yama, cara. Como que era mesmo? Aqui. Ó, a visão dela. Olha que bichona bonita. Agora foi, mano. Ih, chegou. Ixi, o que aconteceu aí? O que aconteceu? Foi capturada. Vai ser levada pra quarentena? Rodou ela, hein? Infelizmente, o nosso Ilhama ali foi capturado. Mano, o zoológico tá lotado. O zoológico lotou. Vamos tirar aqui da câmera aqui. Pô, aqui que foi capturado ali, mano. Tô vendo que tá cheio de gente aqui pra ver as lhamas, galera. Já temos 146 pessoas no zoológico. Abriu, abriu! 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 Olha o tanto de gente chegando, meu Deus! O zoológico não vai comportar tanta gente. E os bichos, tá na boa, mano. Ele... Mano, o que tá acontecendo aqui, já? Um animal fugiu. Corre, mano! Ai, olha o tamanho do muro aqui, mano. Vai fugir mais, mano. Tem que arrumar isso aqui, caralho. Tem que arrumar isso aqui, velho. Como que é mesmo? Não, tá certo. Cara, só tenho que lembrar como que eu aumento, né? Vamos subir tudo aqui, velho. Pra cima. Mano, os Tanambuá fugiu, velho. Dá nada. Tanambuá não mata ninguém, não, gente. Relaxa, eu acho. Eu acho que não mata. Esse aqui. Esse aqui eu vou deixar de boa. Mano, a galera tá curtindo as lhamas, mano. Vou colocar uma caixa de doação aqui. Dar dinheiro esse povo, mano. Caixa de doação. Quando tá lotado assim, você coloca uma caixa de doação. Se eles gostarem do bicho, eles começam a dar dinheiro pro parque, velho. Ó, gente, a caixa de doação aí. Não esquece de contribuir, mano. Não esquece de contribuir com a gente. Aí, caraca. É disso que eu tô falando, mano. Beleza. Beleza, tá voltando ali nossa vizinha. E aconteceu alguma coisa aqui. Não tá mandando ar fugir, né, mano? O que eu faço aqui? Chamar o veterinário, mano. Ah, é capturar animal aqui. Galera. Beleza, vai ser transferido ali, mano. Vai se voltar. E vai voltar. Aqui, velho, tem que fazer essa parada funcionar. Tem que fazer uma escada aqui, mano. Eu não sou muito bom nisso aqui, não. Vamos fazer logo outra instalação básica aqui. Outra barreira. É, barreira de vidro, eu acho. Melhor. Vou fazer outra jaula. Tá bom. Tá bom demais, assim. Vou trazer pra cá. Beleza. Coloca a porta, portão. Feio isso. Top. Caminho de funcionário. Qual a diferença? Nenhuma. Meu Deus, velho. Que merda. Pelo amor de Deus. Cadê o deletar caminho?
tem alguma coisa errada, velho. Não tô com fando. Tamanho, será? Não. Falha na notificação do terreno, mano. O que acontece com o terreno aqui, velho? Toda hora tem que ter um problema, é isso mesmo? Excluir ele daqui. Eixos curvos, não. Ele não pode ser colocado ali, não é possível. Não é possível, mano. Vou dar uma olhada aqui no parque. O parque tá com 150 visitantes, mano. Milhão, ele tá na Amboá. Tá amando lá. A visão geral, o povo tá gostando. Tá limpinho. Geralzão aí curtindo. Deixa eu só dar uma olhada aqui, rapaziada, na live. Tá bom. Planet Zoo, grande Planet Zoo. Beleza. Pessoal só jogando moedinha ali, que top. O pessoal tá doando pro parque. Obrigado por contribuir com R$2. Que droga. Caraca, mano. Vou abrir aqui uma nova janela. Vamos vir aqui. Beleza. Mano, isso aqui é muito ignorância. E aí? O caminho aqui? Isso que eu não entendo, mano. Isso aqui é muito, muito foda. Vamos ver esse aqui. Tô vendo pau. Ele tá dando pau, né? Incrível. Ó, caminho de funcionário, tá ok. Destruído por quê, mano? Destruído por quê? Não é possível que agora vai dar pau. Pronto, cara. Vê se não dá pau agora. Ó, tá até sem ouvido aí, bicho. Cara, só quer emendar aqui, mano. É, não tem como, mano. Vou destruir o bagulho. Na boa. Não pode ser. Tinha tudo pra dar certo e não deu. Foi o caminho. Beleza. Galera, é o seguinte. Vou almoçar. Tava só mostrando aqui um pedacinho da DLC do... da América do Sul, tá bem bacana, cara. Mas isso aqui é um game que você tem que gravar os vídeos. Não, um game eu não indico pra live, cara. É muito complexo, mano. O que, que os bichos estão aqui bebendo água aqui, ó? Tá na boa. Eu acho assim, mais bacana você fazer um vídeo, recortar, tirar, mostrar o que você fez, porque demora pra caramba em live. É chatão, mano. Que da hora, velho. O jogo tá muito bom, o jogo tá muito top. Dizer que esse jogo aqui ia ser muito mais pesado, né? Mas aqui tem várias construções, coisas que dá pra colocar no... você pegar na oficina, pra você dar um adianto. Porque você economiza um pouco de tempo, né? Que nem isso aqui, ó. Mini Machu Picchu, mano. Olha isso aqui. Isso aqui é uma... um habitat de lhama. Isso aqui é outra parada. Acho que é um restaurante isso aqui. Olha, lhama habitat.
Templo Maia, mano. Olha o tamanho do bagulho. Será que dá pra gente colocar lá no morro? É muito grande, velho. Os caras trabalham fazendo isso aqui, mano. Com o maior carinho. Depois compartilha, velho. Porque o negócio é compartilhar mesmo. Mostrar para outras pessoas que não é. Não tem. Como é que fala? Ganância. Milagre que também que não apareceram os caras protestando aqui no parque, dizendo que o pessoal tá usando animal aqui, ó. Tão gostando aqui da barraquinha. Olha, tão usando a mesinha, cara. Que eu tinha colocado, achei que tinha ficado zoado, ó. Tão usando. Tão curtindo, tá bacana, hein? Então é isso aí, rapaziada. Obrigado por quem assistiu, pra quem esteve aí. Foi rapidinho. Até que demorou muito. Ai, domingão de Páscoa, vamos comer chocolate, galera. Vamos comer chocolate, não saiam de casa. Só para trabalhar, tá? Trabalhar, que senão não tem como viver. Um abraço, fiquem com Deus e até mais. Valeu, falou.